Beleza, eu vou fazer o set full pro Loki. Vai demorar um pouquinho. Eu vou tirar a música do WoW, porque senão vai me deixar atordoado, cara. Deu. Tá, eu vou primeiro. Hã? Joga com o som do WoW ativado. Sim. Tu não joga? Eu não. Tá. Vou fazer a head. Vamos lá, fazendo a luva. Tô com 2k de GS, eu quero ver quanto que eu vou ficar full Frost Savage. 2.400 mil. Mas eu vou te mandar mais uns itens, vai chegar a 3k de GS. Era pra criar um suspense, Carlos. Hã? Não, é que eu já fiz isso com o meu boneco da águia. Tá, vou fazer a cinta. Beleza. Vou fazer o bracer. E só. Isso de uma capa, mano. A capa é o Taylor que faz. Sim, sim. Eu vou ver qual que eu faço. Agora eu vou treinar. E vamos ver. Faz uma que vai ter de aranha. É, cara, Spider Silk. Não, tu dropa nas quests que tu vai fazer daqui a E Eternal Shadow, né? 4 Eternal Shadow. pouco. Ah, mas Shadow pelo menos. Mas não é 80 ainda. Ela, quer dizer, ela é 80. Então eu não sei se vale a pena. Acho que eu não vou pegar, não. Ela dá resiliência, não dá? Dá, mas quando eu tiver no 80 eu pego daí os itens melhor. Não é melhor que pegar o braço. Não, se bem que o braço... Já peguei Bracer. Bracer Frost Savage. Então tá, vamos equipar aqui o personagem e vamos ver como é que fica. Vai pegar o trinket, cara. Calma, cara. Vai pegar o trinket. Peraí. Eu vou equipar aqui e vamos ver com quanto de GS eu fico. Botinha. Head. Luva. Calça. Cinta. Bracer. 2.531. Só pegou um pouco mais porque eu tenho Heirloom ainda. Arma Heirloom. Tá, eu preciso então ir lá em Zuldrak farmar esses... É Zuldrak pega a Spider Silk Web. Ué, faz as quests ali de K3 pra upar, talvez. Eu vou pra K3, cara. Eu vou upar em Wintergrasp, fazer as quests de Wintergrasp já. Tá louco, velho. Tá 78, não tá? Sim, barbadinha de Wintergrasp. Cara, eu tô fazendo as quests de Intergrasp. Já vai pro 79, eu tô com 78,5. Se tu entregar as quests de Intergrasp sem estar usando, tu vai ganhar 2k de honor por cada quest. Primeira coisa. Uhum. Segunda coisa, pra que tu até pode fazer as quests, mas não entrega, tá ligado? Faz elas e não entrega. Sim, eu faço daí pra ganhar o bônus só de matar mob, então. É. E outra, tu vai precisar do encanto de Sons of Fear, cara. Beleza, só vou fazer então o Intergrasp as quests. Não vou entregar as quests, gurizada, porque eu vou pra K3, né, Carlos? Sei? Isso. Certinho. Vai me dar uma mão em K3 ou... Eu posso te dar uma mão. É rapidinho, eu tô 78, 60%. 70% já quase. Tu vai fazer as de Intergrasp ainda, né? Vou. Eu já saí daqui quase 79 já. Ah, as de K3 ali. Ah, tu vai fazer as das aranhas pra te tentar pegar esse Silk Cloth aí. Mas não precisava nem fazer elas, tá ligado? Uhum. Mas já que tu já precisa do negócio, vamos fazer elas. Beleza. Tá jogando Fortnite, cara? Sou ruim, gente. Cara, eu também era ruim pra caramba, cara. Só me acerta em CS. Imagina se eu for jogar Fortnite, tem que ficar É mó legal, cara. criando coisa. Uma hora tu vai gravar um vídeo comigo, eu te ensinando a jogar Fortnite. Nem pra vídeo, Carlos? Eu gosto de... Se eu for jogar alguma coisa que nem... Se eu for jogar LoL, por exemplo, eu não jogo LoL pra jogar LoL, eu vou campear. Se eu for jogar o WoW, ou eu jogo Raid, ou eu jogo... Arena. Não curto nem BG. Menino competitivo. É que não tem... Tipo assim, se é pra me aprender, eu aprendo os caras que... Cara, mas Fortnite eu vou te dizer que tu vai gostar depois de um tempo, mano. No início eu te sentia muita raiva, cara. De verdade. Eu chamava o jogo de tudo quanto é coisa. Porque é chato mesmo, tu não acerta as construções. O cara constrói um prédio e tu não consegue acompanhar.
Mas depois quando tu começa a acertar, mano, os edits, meu Jesus. É que muitas vezes, tipo, tu chega ali, que nem eu cheguei várias vezes a ficar eu e mais um. Só que sempre que ficava eu e mais um, o cara conseguia um prédio e matava na bazucada. Normal. Final, tu que tem que construir o prédio. É que no final do Fortnite, tipo, tu tem que... Ou tu joga safe, constrói um prédio mesmo e fica no high ground. Ou tu te esconde, né? Mas daí... Melhor é... Vai reduzindo. Vai reduzindo, tu vai... né? Conta com o cenário te ajudar, mas... Não adianta. Mas é legal, cara. Quando tu começa a ganhar, é legal. Deve ser. Muito divertido quando é bom. Ah, como é que se diz? Ah, tem uma habilidade de estragar as coisas assim que é incrível. Cara, o problema do World of Warcraft, cara. O problema do World of Warcraft, da Blizzard no caso, é que ela cobra o jogo e cobra a mensalidade, cara. Já falei isso. Tipo, não faz sentido. Tem jogo muito melhor de graça. Aí quem é que vai pagar, mano? Quem é que vai pagar? Aí é o que tá o detalhe. Não é que isso é um problema. Não é que tem jogo muito melhor. Ah, tem jogo bom pra caramba, cara. Mais barato ou de graça. Ou seja, o problema não é que ela tá cobrando, o problema é que ela não tem a qualidade pra poder cobrar isso aí. Exato. É isso que eu quero dizer, tipo... Não, olha... não, mal. Não, tá certo. Qualidade. Mas só que, comparar que Sim. a qualidade do WoW com o preço que é cobrado... Cara, olha o GTA V. Olha o GTA V, lançado em 2013, sem parar de fazer atualização. Todas de graça, tá? E o jogo custa nem R$100. Não, mas o GTA V quando lançou tá quase 300. Sim, não, tava 250, eu peguei ele no lançamento também, PS4. Mas tipo, agora tu consegue por 100 pila. Na verdade na Steam às vezes tem promoção 50. Então... E não te cobram o resto, né, mano? Vou te jogar um online, como é que tá? Online é tudo de graça. É, tu pode comprar os negocinhos, mas não precisa, né? É, tu pode comprar dinheiro só. Pra te acelerar tuas coisas e tal, sabe? Mas se tu fizer as raças que tem nele, tu ganha dinheiro só. Também. não tem necessidade, basicamente. É, não tem necessidade de gastar dinheiro. Mas tem muita gente que gasta. Ah, sim. Então, tipo, ela fez um bagulho que é opcional e mesmo assim ela se sustenta. Deu. Que outro jogo que era assim, cara? Tinha um que era assim. Aí a Blizzard não sabe, tipo, ela ganha 300 pila num jogo, que nem agora que vai lançar de novo. Cada expansão é 170 conto. Tá, já começa por aí. Mensalidade 30 conto. Por ano isso dá R$360. Imagina. Tá, eu sei que demora anos pra lançar uma expansão, mas igual, cara, são R$360 por ano em WoW. Se tu não comprar mais nada. E é um jogo. Se tu não comprar nada, né, mano? Se tu não comprar uma montaria no site. Traduzindo, a Blizzard tem que tirar a mensalidade. Eu não digo que ela tem que tirar a mensalidade. Eu acho que ela tem, cara. Se ela cobra pelo jogo, ela tem que tirar a mensalidade. Porque ela cobra expansão, mano. Tipo, agora vai lançar Shadowlands, aí ela vai cobrar 170 conto de novo. Qual foi a expansão que tu jogou do WoW até hoje? Cara, eu joguei desde a TBC até o Legion. Não, eu tenho Warlords, se eu não me engano. Parei aí? Não, mas eu digo que tu tenha jogado. Eu joguei todas elas. Não full, mas joguei. Pois é. Eu joguei. A que eu mais joguei é o Lich King. Toda a vida. Eu joguei da TBC até o Warlords também. E assim, ó, pra mim, e isso é uma opinião minha, nos top de expansão, pra mim o LK é disparado melhor. Pra mim, o Kata e a TBC ficam bem parelhos. E eu, ao contrário de muita gente, porque eu gosto todo mundo falar muito bem do Pandaria, eu odiei o Pandaria. Pior que, tipo assim, eu gostei do Pandaria, mas por que eu gostei do Pandaria? Porque eu jogo casual. Eu joguei uma noite e fiquei full. Então, tipo, ele tava muito fácil mesmo. Tipo, eu fiz 67 arenas, se eu não me engano, numa noite. Cara, eu saí com item level 550 colado, mano.
que era o limite. E o que tu fez? Tu jogou no final da expansão. Então os caras que eram muito bons no PvP, eles já estavam Nem tava jogando mais. TR lá em cima. Sim, nem pega. Não pegou quase nenhum deles. Não, e, tipo, a gente ganhou quase todas com um time horroroso ainda. Tipo, era um Hunter Marksman e Warlock Destruction. Numa expansão que o Warlock Destruction tava todo cagado. Sim, mas digamos assim, mesmo que tu pega metade. Vamos dizer que tu pega metade. Ganhei igual. Como tu acumulou a expansão inteira, tu ia conseguir os pontos suficientes e não precisava de TR pra comprar isso. Sim. Tu ia ficar puto de qualquer jeito. Sim, a gente ganhou muita arena, cara. Ah, tá louco. Mas era um time muito ruim. Isso eu acho errado. Outra coisa que essa daí eu já acho errado desde sempre, que é um dos itens e nessa expansão aqui, que é o Wrath bom mesmo, que é a Shoulder tá no X3. Ô, bunda, eu entreguei a quest. Não era pra entregar a quest. Mas deu 6k de XP, cara. Não, deu 4k. Deu 4k. Aham. Jonah. Era pra dar 8, né? Era pra dar 8? Tá, então não vou entregar o outro, beleza. Foi na cagada mesmo, tava conversando aí, esqueci. Deixa eu só ver essa outra coisinha aqui. Eu já vou pegar a Victory e o Intergrasp e vambora. Vambora pra K3. Vamos pra Storm Peaks, gurizada. Storm Peaks. Já fazer as missãozinhas de K3. Pegar esse negócio aí que o Carlos tá falando. E já era. Titanium. Until I fall, my sincere love. Far away, far away. Acho que eu vou lá pro interview. Take a chance to take a breath. Far away, far away. Música da Rihanna, aquela. Titanium. Oh, achei um titânio. Beleza, bro. Estou em K3, mano. I'm in K3. Vou te falar o seguinte, ó. Falta um titânio pra me fazer os 2 anéis. Ô, louco, cara. Show de bola, mano. Isso aí. Vamos ver aqui. Tem uns ratos gigantes pra matar. Não, assim, ó. Tu vai pegar as quests. Pegou todas as quests de K3? Peguei. Tem umas quests da caverna. Tá ligado? Tem rato lá, bro? É matar 10 spider. Se eu não me engano, a quest. Tá, mas tem uma aqui que é matar 16 bichos do lado da... Não é matar 16, é pegar as carnes. Já peguei, já peguei. Já peguei não, né? Tô pegando. E tem que pegar estilhaços de... Que é aquilo aí? Uns estilhaços aqui caídos, mano. As fragmentos de coisa, não? Que não ficar solto no chão. É isso aí. Charity, Wreckage. Aí já tem 4 de 10. Show de bola. Tá vendo lá na esquerda, lá tem uma cabaninha? Beleza, tem o Gnarhide lá. Tem que matar um boneco lá. E faz parte dessa mesma quest que tá fazendo. É o líder deles. Show de bola. Lá deve ter um monte desses porcos. Lá tem um monte de caixinha também. Tá, eu vou lá então direto. Indo. Eu estou indo no meu tapete voador. Magnífico. Outra coisa, o Warlock tem ponto que aumenta a estamina, né? O Warlock tem? Em demonologia. Não, mas eu digo nessa árvore de destro. Sim, porque tu bota ponto em demonologia. Eu lembrei. Por causa disso tu tem que riscar de vida. Normal seria tu ter uns 13, eu acho, 12. 12, 13. Ele bota bastante coisa. Vai chegar quase 19k de vida. Vai estar com 17. Tá bombado. Pensa que o meio geralmente chega com 15, se for. Tá cheio de porquinho aqui. E eu tenho que saber se tem esse chefão. Cadê esse chefão, mano? Esse chefão é o que fica bem na cabaninha que tem bem no canto. Quase indo pra Storm Peak. Não, pra Ice Crow.
É, um pouquinho pra cima de onde é que tu tá. Tá, eu achei. Beleza, só vou fazer uma limpa aqui do lado. Não vou apanhar. Tá vendo umas caixinhas que tem no chão? Aham. E elas dropam a carne, vai começar a matar monstro. Belezura, mano. Só que a quest que eu queria que tu fizesse é a das Spider. Daí tu consegue dropar o negócio lá. Pra fazer a capa. Fazer a capa. Eu já vou depois dessa, já vou. Deixa eu ver se eu não tenho isso. Spider. Nesse chá. Qual é que é a tua, meu querido? Qual é que é a tuas? Beleza, cara. Beleza. Show de bola. Tá completando uma parte das aranhas? Não. Acho que eu não peguei. Vou lá entregar as outras e já vejo. Peraí, deixa eu te falar. Vai na segunda bateria. Não. Tu sai da caverna. Aham. Dobra à esquerda. Beleza. Tem outro acampamento aqui, né? Tem uma cabaninha aí. Ah, tá. Aí tem duas quests. Uma é a dos. A das aranhas. E a outra é a dos. De matar aqueles carinha que ficam cavando. Que dropam uns olhos Tá. deles. Crystalized Web é 12 e 1 hora e não sei o que, né? Os minerador. São... Usa Crystalized Web? Bom. Eu não sei se é slaying elas, né? Não sei se é matar só. Ah, tá, não, as aranhas não, eu digo pra fazer a capa. Mano, eu tenho um bagulho muito bugado que eu espero não morrer. Tipo assim, onde era pra ter um inimigo, tem tipo uns 10. Ah, sim, é os carinha, né? É, só que eu morri. Não, tem 10 lá mesmo. Nossa, que bug, velho. Não é meio bug, né? Claro que é, tá um em cima do outro. É que tu não mata aqueles, né? Tu passa longe daqueles e Não, mata. eu tentei matar todo mundo junto, eu achei que eu ia conseguir. Não, tem uns deles que estão soltos, é só na entrada, né? Tem uns Pior é que eu fiquei afim de matar aqueles caras ali, mano. Ô, louco. Aí, vejamos, tu tem todo o set, né? Uhum. Eu vou te fazer os dois anel e o neck. Beleza, só precisa arma. Daí a arma tu pega na dungeon. Mas não esquece de pegar item também na dungeon, tá? A vente tu vai pegar na dungeon e a arma tu vai pegar na dungeon. E os emblemas, né? Pra pegar trinket. Se nós conseguir fazer a Pitch HC ainda hoje, Olha a ideia do cara. Eu não cheguei nem no 80, ele quer fazer uma pit HC. Tá bom. mas a Pitch HC eu solo. Né? Deixa eu fuçar um caminho. Se tu der sorte, que nem tu costuma dar sorte, né? Se equipa numa dungeon. Consegue pegar isso aqui. Ah, sim. A Engraved, essa que eu quero. E ainda pega isso aqui ainda junto. Nevermind. Cara, é isso que eu quero. Talvez drope os 3. É isso aí. Daí pega quase 4K de S. Daí do Ikki vai dropar isso aqui, isso aqui. Assim, tipo, o loot perfeito, no caso, tu tá descrevendo, né? E do Garfrost, Um cara que pouco tem sorte. do Garfrost dropa isso aqui. Pra ti quando tu conseguir uma off-hand. Tudo numa vez. É. Bom, assim ó, dá pra nós fazer até resetar caso não drop, pra te dropar isso aqui pelo menos. Pelo menos tu vai sair com isso aqui dela. Isso aí. Unspeakable. Unspeakable já é legal, cara. Já é melhor que o que eu tenho, pode ter certeza. Falta só uma aranha, mano. Aquele é 80, né, velho? Ele vai me matar. Ele vai tentar. Ele vai tentar. Ele vai tentar. Ele vai tentar. Ele não tentou, mano. Ele passou do meu lado. Parabéns. Um salve para este Warlock. Que tem honra. A aranha respawnou na frente dele. Ele tá fazendo a quest. É sacanagem, né? Sério isso. Ah, vai pra outro lugar da caverna. Tá, peguei. Pera aí. Eu entrei em combate com o mob antes dele entrar em combate.
o que provavelmente despertou uma raivinha nele. Mas tudo bem, ele é gente boa. Não te tacou ainda. Não me atacou, eu tô indo embora já. É o que ele tá pensando. Não, cara. O cara tá 78. Eu ataco ele no 80, ele pensou. Ó, tá, vamos supor então. O boneco vai tomar Shadow Fur Fear. Tá? Shadow Fur, o Fear vai ser usado no Shadow Fur, então não é CC isso aí. É, tu não aguenta, na verdade. É, o problema é que o cara vai sair no Trinket, eu vou dar outro Fear. Esse vai dar 6 segundos. Não aguenta pelo seguinte, ele vai te abrir, tu não vai atacar ele vai... Não, eu consigo dominar antes. Não, digo assim, se ele for pra cima de ti, ele vai começar te atacando. Sim. Não, mas eu... Então ele vai te dar Fear, Shadow... Ou vai te dar um Shadow for Fear... Cara, só se ele for range, cara, pra ele começar me atacando. Só se ele for... só se ele for range. Só se ele for range. Ah, não, achei que tu tava supondo uma arena. Não, eu tô dizendo da aí agora. Não, agora... Provavelmente, cara, depende. Muito variável. Se ele for no ban, eu mato ele ainda. Na boa. Não, digo assim, provavelmente ele vai te explodir no ponto. É. Mas eu já... Cara, tu não acompanhou meu último vídeo, cara. Mas eu quase matei um DK 80. No level 76 ou 7 eu tava. Tem que ser ruim, por isso que eu falei. Se ele for noob, eu mato. É que eu acho que o cara subestima, entendeu? Esse é o problema. Ah, sim, ele vê um 78 e ele corre babando. Exato. E aí ele tomou um pau daí. Ó, tu tem que... Tô pegando as caixas já, tô acabando já. Tem umas cela aí. Tem que... Libertar os caras. Sim, eu pego a chave, já tô acabando também. Ah, para, que sacanagem isso aqui, cara. Não dá pra 79, viado. Cabeias. O Pedro vai ficar azul. Todo azul. Full blue, boneco. Não, o pessoal não vai saber se ele é um Warlock ou se então, azul que é cara. Seria o quê? Um Warlock ou um Priest. Nossa, mas Tá nada. ligado? Priest Shadow. É, eu tô ligado, cara. Para, foi engraçado a piada. Foi. Porque é Cloth também, tá, entendi. As caixas. Cabeia das caixas, boneco. É que era uma só. É, eu fiquei imune com o escudo do Void e comecei a dar o... Eu dei Shadow Fur e dei o Ring of Fire, mas não adiantou. Ah, não chega uma hora que tu... Eu não sei se o desse tem. Não é só do Afflict, mas tem o Horror of the Armor. Tem. Então dá pra usar o Horror of the Armor. Não usei. Daí tu dá bastante dano neles, tá ligado? Aí tu usa o Horror of Terror e daí tu não vai matando um por um. Achei o último titânio. É verdade, boneco. Se eu tivesse raciocinado esse ponto, eu tinha matado todos eles. Não! Eu minerei um titânio. Veio 2 Scarlet Ruby e um cristal de Gladiar e não veio titânio. Não veio titânio? Não. Alguém minerou essa merda. Tu minera um titânio e não vem um titânio. Aqui, achei outro. Vai dar. Agora vai dar. Aí. Vou fazer lá os 2 anel e o néctar. Nice. Vai, aparece mais um titã. Tô na metade da barra, boneco. Pega todas as quests e pega as quests novas. Vai ter uma que é só tu entregar pra uma mulher. Só tu falar com ela. É lá em cima daí? É. E é pra mim ir lá? Ignorar as outras aqui? Ignora as outras, porque as outras daí é outra sequência de quests. Só precisa fazer mais essa, já tá assinado. Essas, no caso. É uma sequência. Beleza. Tá vendo aí onde é que tu tá? Tá voando lá em cima? Uhum. Tem uma entradinha de uma casa aí. Tá, é uma caverna. Foi o que eu falei? É uma casa. Eu cerro ela. Aí tu entra aí e tu já entrega ela. Oh, shit. Uma Virku que tem na parede. Tá. Tá. Caralho, tu decorou as quests de tudo, mano. Cara, eu fiz o Lore Master
Meu Deus do céu. É difícil eu não vou saber por nome, mas é difícil uma quest que tu me diga onde ela é e o que ela tá pedindo, porque eu não sabe aqui. Faz. Uhum. A não ser que estão bugados, né? Tá. Matando as Virku, entrando na caverna. E runa de Irving. Eu sei. É uma virtude, tem que falar com ela. É lá em cima ou é aqui embaixo? Puta. É logo na entrada. Nope, eu já entreguei Eu já entreguei a dela, eu peguei outra. Tá, daí é de matar uma virtude que fica andando por aí. Tá. Pegar a roupa dela. Beleza. É só que fica andando, não é a que tá parada lá em cima. A que tá parada lá em cima que vai te dar os Tá, já achei. Mano do céu. Tu decorou mesmo. Tá. Um de um já era. Tá na parede. Daí tu vai falar que tá em cima das escadas. Pega pra ela. Tá, tô vestido de Virku. Tá, agora tu vai lá pra cima das escadas e tu vai entregar uma quest lá. Lore Master Carlos. Tá, já tô vendo a mulher lá. Eu não posso construir uma escada aqui não, velho. Fortnite na vida. Seria mais rápido. Pô, pior que no WoW podia ter, né, cara? Pra escolher um lugar no mapa pra te construir casa. Ah, tá. Não, é sério, sério. Tem Warlords of Draenor. Não. Lá é uma porcaria ridícula que é a casa de todo mundo. Tem que um lugar que seja só a tua casa. Jogo de celular. Não, eu digo que assim, ia ser uma coisa a mais pra gente colocar. Tá, vamos ver o que eu tenho que fazer agora. Virku, exaustos, 6. Disciplinados. Tem que bater com o bastão que tu tem aí num Virku que estiver sentado no chão. Ele vai ser o Virku exausto. Uns deles vão voltar a trabalhar, outros vão chamar. Vagabundo. Seus vagabundos. Deu. Levantou. Beleza. Vai trabalhar, meu querido. Tá, caramba, ele atacou meu Void. Ah, não, é que uns deles te atacam. Provavelmente ele foi te atacar e o Void tá autónomo. Ficou loucão, velho. Toma aí, trouxa. Mano, agora que eu ganhei a quest de lutear sem gold, mano. Nossa, mano. Cadê o papai? E aí, boneco? Vamos dar um barradense aqui. Ela não dança, poxa. Ué. Olha lá, um preguiçoso. Acorda, vagabundo. Trabalhar. Tá sendo pago pra quê? Nem tá sendo pago, o cara tem escravo, é. Tá nos teus pés. Tudo pra me desencantar, né? Ah, sim. Pegar. Full enchante. Dream Shard. Tô desencantando aí, ó. Eu vou te matar, velho. Não é ele, cara. Relaxa. Quase uma hora. Tô indo pra fazer essa porcaria. Relaxa que não é o item. Me passa Shadow, Eternal Shadow aí que eu já faço a capa. Cara, se eu conseguir. Mano, é 80 a capa? Sim, mas os itens que tu me mandou também são. Cadê meus Eternal Shadow? Caralho, eu tô cheio de porcaria na briga. Eu também tô. Mas eu é justificável, né? Ah, cara, era só 4. Não, gasta como tu quiser isso aí. Isso aí é só enche minha bag. Gasta quanto? O cara não aguenta mais. Não, o legal é que a capa, ela dá crítico. Tipo, você não tem uma outra, cara, que dá haste? Não, essa dá resiliência, não dá resiliência? Dá resiliência e dá crítico. Ah, sim, essa é mesmo. É essa mesmo, é a Crimson. É a de Taylor. Uma dá resiliência, a outra dá. Uma dá resiliência crítica, a outra, se não me engano, dá Spirit. Tá, então é essa aí mesmo, tá certo, tá certo. E a outra é Attack Power, se não me engano. Beleza. Ver se eu consigo fazer o Mushroad já.
Eu acho que não. Vamos ver. Consigo. Olha, ó. Tá pronto pro encantamento master? O que tu vai fazer de encanto? Vou fazer o céu gritar agora. 2 horas. Aí, ó. Ah, que isso aí? É o Moon Road. Pra fazer o Lightwave Embroidery. Agora não precisa mais estar no. Não, não Tá precisa. lá no. Pode fazer em qualquer lugar. Aham. Bem melhor, né? Tá, eu tenho Garhal Slain. Tem que matar um Pô, Garhal. vou falar uma coisa. Quem é Garhal, mano? Reto aqui, ó. Vai ter um mobzinho. Tem 2 guardas do lado dele. Tá. Reto aqui, onde aqui? Aí. Na entradinha aí. Tá aqui, o Garhal tá morto, mano. Ah, não, espera um pouquinho. Eu posso futricar. Eu posso levar um dedo dele e dizer que eu matei ele, né? Como assim? Teoricamente. Tenta dar luta. Não, é que o corpo tá aqui, entendeu? Eu podia arrancar a cabeça dele. Acho que elas não vão acreditar nisso. Como não? Tenta aí, tenta aí. Ai. Acordou o Garhal. Eu dei prospect de 200. Legal que o amigo dele não vai ajudar em nada. Não, não. O cara tá vendo o amigo dele morrer. Nossa. Bro, 60 e poucos por cento da barra? Vou botar em porcentagem pra ver aqui, peraí. Ah, não, Inter- tem mais quest. Face, status, text, display, porcentagem. 67%, mano. Tá, agora tu vai entregar essa quest aí, tu vai pegar a chave e vai libertar a mulher lá. Qual mulher, mano? A mulher lá da Tá, a primeira lá da parede. Ela tá presa na parede mesmo? É, só que tu entrega a quest pra mulher que tá em cima da escada, não entrega? Não, não, é pra ela. Pra ela direto? Aham. Tu já vai soltar ela. Como que ela tá presa se eu tô vendo ela solta aqui? É, e agora ela vai te teleportar lá pra. Ela vai se teleportar lá pra fora. Ela vai continuar aí, mas ela vai existir lá fora também. Ô, louco. Eu acho que é mitose. Ah, meu Deus. Ô, boneca, tu tá lá dentro, tá aqui fora. Qual é que é tu? Beleza. Entreguei, peguei, é nóis. Tem que matar alguém. É uma boneca que tá aí do lado. É um duelo, ela tá atacando um Goblin. Ou ela tá parada do lado do Goblin, mas ela tá. Tá, achei. Ela tá batendo em mim, que fofinha. Deu miss. Nossa, nem vou atacar ela. Ela não bate não. Tá, morre. Ela me deu 40k de dano. No longo do tempo? Não, tô zoando. Deu nada. Deu uns 2k. Bro, tem que ouvir a mulher falar aqui. É, só Ah, tell me about it. Ah, beleza. Beleza, completou. Prestei bastante atenção. aí agora sim. Aí ela te conta a história toda dele. Agora sim, meu querido, agora sim. Vamos lá, vou fazer de 2 em 2 pra ver se... Achei que ela ia me dar um dano, ativei o escudo do Void, me decepcionou. Eu colocaria no banco, velho. Eu tô... Aqui. Achei mais uma, falta só mais uma, man. Vamos. Nossa, explodiu a boneca. Brother, eu vou iniciar o duelo com 20% de vida. Eu dei tap até ficar com 20%. Vai lá. Nossa. Não vou me curar, só quero ver quanto é que ela bate. É uma vergonha que ela não me arrancou 3%. Pô, facilitei um monte, cara. E aí, moça? Acabei de ganhar no duelo
de 6 dos seus lacaios. Pô, o que quer dizer bind pick up? Binds and pick up É. quer dizer vincula ao ser coletado. Então quer dizer que se eu criar esse trinket, ele vai ficar sombado. Ele fica soulbound. Ah, então não vou fazer trinket. Ah, ele é o exclusivo de JC, mano. Verdade. Ah, saco. Deixa eu ver se tem algum outro. Ele vai cair na tua bag já vinculado. Aqui tem um urso gigante aqui. Você precisa de um urso. Ah, eu preciso de um urso? Show de bola, então. Peguei um urso. O que eu faço com esse urso? Oh, shit. Bro? O que ela tá fazendo? O urso tá me levando embora. Tá bom. Tá. Ô, louco. Vamos lá, cara. E aí, qual é que é o cooldown dessa coisa, mano? Ah. Eu entendi que era pra fazer muito tarde, mano. Nem sei se vai dar. Tem que ir de novo. Muito bom. Carlos. O bicho fez toda a cinematic do urso, sabe? Ufa. Tem que já passar. O bicho fez toda a cinematic do urso, sabe? Daí eu... Ah, não consegui fazer e tal. Porque eu não tinha me ligado que tinha que ficar atacando. Eu achei que ele ia me levar só a algum lugar, sabe? Daí depois o urso se tornou controlável. Tipo, não faz sentido nenhum, era só ter deixado eu controlar desde o início. É sério, no final fica controlado? Fica. Eu não sabia, eu sempre Não fiz faz os mobs com a sentido. cinemática. Sim, porque tu sabia o que tinha que fazer. Eu achei que ele ia só me levar no lugar. Eu fiquei esperando. Depois eu li as skills. Beleza. Largar o urso. Completei. O que tem que fazer agora, man? Resgatar, tá, prisioneiros e libertar 3 Protodrake. É, como é que tu vai fazer isso aí? Pega a montaria voadora. Mano, eu já vou ficar 80 agora. Ah não, se tu ficar 80, cara, eu acho que teu pala já tem aquela reputação. Tu pode pegar com o teu pala, entendeu? Eu não sei se meu pala tem, mano. Eu não fiz com pala, é isso? Tem certeza? Porque eu acho que tu pegou o encanto da shoulder com o teu pala. Eu peguei de Argent Tournament, cara. Ou não. Putz, eu não lembro. Eu não lembro mesmo. Tá, vamos ver o que tem que fazer aqui. Ah, tá, os cara, agora eu me lembrei. Verdade. Tu monta nos Protodeck e daí tu salva as bonecas. Sons of Frontier. Right. Dá pra montar no Protodrake no ar? Oh shit, dá pra montar no Protodrake no ar mesmo. Sim, não, eles ficam voando, não tem como tu montar sem voar. Então essa quest não dá pra fazer se não tiver montaria aérea. Não. Oh, crazy, man. Tá, eu tenho que fazer o quê? Tô voando com ele aqui, mano. O que eu tenho que fazer com ele voando, mano? Tem que tocar umas setas de gelo numas mulherzinhas que estão congeladas aí.
Não, mas o Protodrake não consegue descer também. Não, aperta o espaço que daí ele começa a controlar ele. Nossa, velho, que coisa louca, mano. É meio bugado. Tá, beleza. Ah. Alright. E aí? Pegou as 3. Eu toco gelo no gelo. E daí tu solta elas do gelo. Faz isso com 3. Aí vai ficar full o teu Protodrake. Aí tu vai sair dessa base aí. Tu vai largar elas de volta lá no negócio e vai cair do Protodrake. São 3 Protodrake, são 9 mulherzinhas. Eu largo elas aonde? Tu só sai da base aí que o Protodrake vai isso. É, tá, é. Ele começou. Tem que fazer isso 3 vezes. Beleza. Eu preciso pra fazer o Não faz sentido tu jogar gelo e descongelar, né? na verdade tá quebrando a prisão do gelo dela, vai tomar certo no gelo. Carlos, defensor da Blizzard. Não. Quebra gelo com gelo. Oi, eu tava aqui na minha montaria, no meu tapete, tentando apertar skill 1 pra libertar as mulheres. Ah, bro, sério que não vai upar? 96%. Tem mais quest pra fazer. Aí eu ainda preciso fazer quest aqui? Vai fazendo, porque se não tiver reputação que o outro lá tá precisar. 99%. Mas aquele 1%, hein? Próximo que fizer, fica completo. A próxima agora, se eu não me engano, é a de salvar a ursa maior e matar umas aranhas, não é? Umas cobras. Ursa maior não é um conto de criança, cara. Não é uma estrela? É uma constelação? É uma coisa assim. Se eu não me engano tem, mas daí não sei se tem ursa maior. Esse aqui é ursa menor. Tem ursa maior, mano. Não lembro se tem. Tá, eu tô matando um Yeti aqui. Yeti? Ah, tá, tu tá indo na quest pegar o coxo da ursa. É a última quest que eu vou fazer aqui. Yo. Level 80, meu querido. Level 80. Show de bola. E agora? Acabou o up. Logo teu... Eu vou lá entregar a quest da ursa lá e já vou teleportar da Lara. Não, da Lara não. Eu tenho que... Bom, primeiro eu vou equipar os itens que eu tenho, né? Você tem que ir da hora, não tem? Aham. Deixa eu só equipar essas coisas aqui. Já vai equipando aí. Vê quanto é que vai ficar de resiliência, deve ficar com uns 400. Tá, nice. Defense 357, minha capa 386, mano. De resiliência? Aham. Tá. Mas eu vou botar shoulder ainda, tem mais coisa. Já bota shoulder Stiffnet. Vou lá no banco já. Mas eu vou dar laranja pra pegar meus itens. Depois eu volto aqui se precisar. Ah, tá. Tem o Sash of Jordan, beleza. Tem o Stiffnet. E o resto é de Attack Power, então não é pra mim não. Tá, eu vou botar em supressão pra tentar dar um hit rate. Já vou fazer a chest Frost Savage, que eu não tinha feito antes por causa do tailoring. Subiu um pouco a GS. Não subiu nada. Ô, louco. Tristeza, velho. Pega a quest aqui, né? Deve ter um mob aí que te dá uma quest, não tem? Aqui dentro, não. Não? É aqui fora, não é? Eu acho que é aí na frente onde tu passou agora. Eu não sei se não é aqui onde é que o cara pega o grifo. É aqui, ó. Aqui, ó. É de falar com a É aqui, ó. Aqui, ó. Com essa boneca. Tá. Então pega aí, pegou? Peguei, mas olha só, pera aí.
Coroa, tu tá 6k de S. Pera aí, boneco, deixa eu só ver uma coisa aqui. Vou fazer o seguinte, eu vou encerrar esse vídeo e eu vou daí abrir um novo vídeo pra gente ir Foz. Valeu, dá um beijo pro pessoal aí. Beijo, pessoal. Aí, mano. Bom, galera, então, cheguei no level 80. Muito obrigado a todos que acreditaram em mim, mãe, pai. E eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Eu vou abrir um outro vídeo com o Carlos ainda jogando, pra gente fazer uma Foz. E o boneco ficou assim, mano, ele já ficou com 7 de tailoring, tá? Tem alguma coisinha aqui que é o word drop. Tá, tem o item ali, já dá pra ir uma areninha, eu arriscaria aí. E a arma que é meio ruim ainda. E a gente vai em busca de uma arma melhor agora. E é isso aí, cara. Esse Tiffnet, cara, essa shoulder aqui, muito boa. Vai me ajudar muito. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e até...